Olá, queria contar para vocês um conto sobre desvalorização. Havia um rapaz que vivia numa comunidade e os amigos e a família sempre falavam coisas para ele que o deixavam entristecido, que ele não era capaz, que ele não era inteligente, que ele tinha uma raça diferente, que ele não era inteligente, que ele não conseguia fazer as coisas direito. Enfim, esse rapaz estava muito triste. E aí um dia, indo na missa, o padre disse: "Olha, meu filho, vou lhe dar uma dica. Tem um senhor muito sábio numa comunidade próxima que ele pode te ajudar. Vá até lá, fale com ele." O rapaz pegou então seu cavalo, foi na estrada fora encontrar o velho sábio. Chegou lá, o velho sábio estava lá nos seus afazeres. Quando ele chegou, ele disse: "Olá, tudo bem? Eu vim aqui porque vim de uma outra comunidade e o padre me disse que talvez o senhor pudesse me ajudar. Eu vivo algumas situações muito desagradáveis, as pessoas dizem que eu não tenho valor, que eu não sou capaz, que eu nunca chegarei a ser como eles, e isso me deixa muito triste. E eu gostaria muito que o senhor me ajudasse." O velho sábio disse: "Olha, rapaz, eu nesse momento não posso lhe ajudar porque eu estou num compromisso muito importante. Eu tenho algumas dívidas a saldar e eu preciso vender meu anel." Aí o rapaz já tinha viajado muitos quilômetros para chegar ali e disse: "Olha, se eu lhe ajudar a vender o seu anel, o senhor pode me ajudar a resolver o meu problema?" E aí o velho sábio disse: "Ok, o senhor pegue o meu anel, vá até a praça e diga para as pessoas que eu quero vendê-lo. E por ele você cobre uma moeda de ouro." Ok, o rapaz foi até a praça e começou a ofertar para as pessoas: "Tem um anel, olha lá, atenção, um anel vale uma moeda de ouro." As pessoas olhavam, alguns até se aproximavam, olhavam o anel, zombaram dele, riam dele. Disse: "Isso não vale nem 2 moedas de prata." E o rapaz não desistiu, ficou o dia todo lá oferecendo o anel do sábio. No final do dia, realmente ele não havia vendido o anel. Voltou muito triste para casa do sábio, pegou seu cavalo, chegou lá e contou para ele: "Olha, as pessoas me disseram que o seu anel não vale 2 moedas de prata. Eu não consegui vender o seu anel." E aí o velho sábio disse: "Passa a noite aqui. Amanhã, de manhã cedo, você vai no ourives. Eu conheço um ourives muito bom. E você vai perguntar para este ourives quanto vale o meu anel. Porém, você não pode vender esse anel. Você só vai perguntar quanto ele vale, certo? Não importa o preço que ele lhe diga." Ok, o rapaz pegou o anel no dia seguinte, predisposto a ajudar o sábio, porque afinal de contas o sábio iria ajudá-lo. Chegou lá, era distante também dali, chegou lá e disse: "Olha, eu vim encaminhado por um velho sábio que gostaria de fazer uma avaliação desse anel. Ele quer vender, não sabe o preço, o senhor pode avaliar?" E aí o ourives pegou, né, aquelas ferramentas de análise, olhou o anel, observou, olhou de perto e disse: "Rapaz, ele está precisando vender porque precisa de dinheiro?" Ele disse: "Sim, ele precisa saldar algumas contas. Porém, ele me disse que não era para vender, era apenas para pedir uma avaliação." Ele disse: "Olha, se você quiser vender agora, eu lhe dou 50 moedas de ouro." O rapaz olhou e disse: "50 moedas de ouro?" Ele disse: "É, se você ficasse, me deixasse mais um tempo, talvez eu conseguisse umas 70 moedas de ouro. Mas, diante da pressa, o que eu posso lhe conseguir são 50 moedas de ouro." O rapaz olhou, ficou perplexo. Como assim? Lá na comunidade, as pessoas diziam que não valia uma moeda de ouro. Pegou o anel de volta, voltou para casa do sábio e disse: "Sábio, o senhor não vai acreditar. O ourives ofereceu 50 moedas de ouro para o seu anel."
sábio tomou o anel do rapaz, colocou de volta no dedo e disse: rapaz, você precisa aprender uma lição a partir desse movimento. Apenas pessoas que reconhecem o valor de uma joia sabem dizer o quanto ela vale. Colocou no dedo. E o rapaz, então, aprendeu a lição. Quantas vezes as pessoas colocam valor sobre você? Dizem o quanto você vale, mas essas pessoas não conhecem de gente, não sabem dos valores, não sabem o quanto você é precioso. Então, queridos, essa pequena história serve para você refletir. Será que você está colocando nas mãos de quem não sabe avaliar o seu valor? Fica aqui meu grande abraço. Até mais.